Olá, trailerandos e trailerandas, está no ar a nossa DED mensal, por enquanto mensal, né? Não sei se Mensal, vai né? continuar sendo mensal, mas por enquanto mensal. Tudo bem com vocês? Legal, hoje a gente vai responder uma opção de pergunta que vocês deixaram no nosso canal, deixaram no estragão. A gente pediu para fazer pergunta, mandaram uma enxovalhada de perguntas, né? Opa. Foi bem legal. A gente até preparou um tema que acho que não vai dar tempo de falar. Se der tempo aí a gente entra Mas a nele. prioridade é as perguntas de vocês, né? Então vamos lá. Vamos lá. Então, bom, primeira coisa, se você é novo no canal e não sabe o que é a nossa DED é o seguinte, é uma live que não é live. Como a gente tem poucos inscritos, aí não chegou nos 5 mil. Quando chegar nos 5 mil, falei 5 mil, 5 mil, a gente faz uma live. Por enquanto, a gente grava, liga a câmera, não tem corte, é direto, é como se fosse uma live, só que não é live. A gente prepara aí, pede pro pessoal fazer as perguntas, pede a participação, mas não é ao vivo. Então, essa é a nossa DED, a gente faz mais ou menos uma vez por mês. Então é isso aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma olhada nos outros vídeos, se você caiu de paraquedas. Nós somos uma família que viaja de trailer pelo Brasil e fazemos vídeos sempre na temática ou de viagens, ou de equipamentos, ou de coisas do mundo do caravanismo e do trailer. Agradecer primeiramente aos novos inscritos, né? Vamos falar alguns aqui. Recentemente se inscreveu Naira Faria, Marcelo Moreira, Luiz Pedro Martins Júnior, Edson Sena, William de Oliveira, Marcelo Bedim, Cláudio Coelho, Lau Mendes, Razões para Viajar, Rua Dair Mendes, Márcio Carrer, Ademir Heller, Uncil 10, Ângelo Cristófero, The Gui USA, esse é o Gui de Guilherme, né? Esse eu olhei seu canal. The Gui USA, Tassiana Cássia, Fabiano Campos, Goma Arábica, Trilhando o Mundo Afora, Adão Honorino, Marcos Paraná, da CPR, Paulo Campolim, enfim. Mais uma porção aí que eu vou ficar lendo todo mundo Sejam aí. bem-vindos e Bem-vindos ao nosso canal. É isso aí. vamos curtir aqui. Fazendo parte da família Trailerando. Isso aí. Então vamos passar a responder as perguntas do povo aí, né? A Nerzírio Neto. Alguém já comentou que você lembra o Jeremy Clarkson do programa Top Gear? Não. Não. Ninguém comentou. Eu vou dar uma conferida porque eu não colhei com esses olhos. Eu também já destruí alguns carros, mas não foi tanto quanto eles destroem lá no Top Gear. Para quem não sabe, Top Gear é um programa que os caras ficam fazendo umas experiências, demonstrações, comparações de carro e vira e mexe eles destroem os carros. Lisaldo dos Santos. Eu que errei ou tem dois Santos? Não sei. Lisaldo, bom dia. Eu gosto de assistir todos os seus vídeos, mas gostaria que vocês mostrassem mais vídeos sobre novos trailers de porte médio. Obrigado. Então, na medida do possível a gente mostra, sabe, Lisaldo? A nossa dificuldade é assim, a gente. O canal não é um canal profissional que a gente, né, ganha alguma coisa para pegar, a equipe de produção pegar, ir atrás, sair. Então, sempre que é possível, a gente mostra. Uma outra dificuldade é assim, não é todo mundo que abre, né, o trailer e tal. Não dá pra você chegar e falar, ô, legal, gostei do seu trailer, posso filmar pro nosso canal? Que a pessoa já. E outra, né? Também não tem tanto trailer disponível assim pra gente ficar filmando também, né? Na verdade, o que tem disponível de trailer é muito pouco ainda, né? O mercado é Bem pequeno, pequeno. tá ampliando. Mas a gente vai procurar fazer isso sim. Vira e mexe, a gente tá na Itu Trailer lá, dando uma olhada, e lá tem bastante. Tipo de trailer, às vezes tem trailer que está lá para arrumar, às vezes tem trailer que está lá para vender, seminovos, usados, e a intenção da gente é mostrar realmente os tipos, os outros tipos, e dar uma ênfase aí nessa apresentação. Valeu pela dica, Elisaldo, pela sugestão. Desculpe. Eugênio Lisboa Vilar de Melo Júnior, sugestão: faça um vídeo falando da durabilidade do Unibago versus o novo Touriscar. Tem a impressão que o Touriscar é mais durável que o Unibago. Qual seria a impressão de vocês em relação a isso?
É uma coisa muito subjetiva, né? Porque, na verdade, durabilidade. O nosso é novo. O Inebago está novo no Brasil. Como a gente vai avaliar a durabilidade? Né? A gente avaliou, na verdade, a qualidade do material, que a gente achou muito boa. A gente já entrou, né? E fora isso, a tradição lá dos Estados Unidos, porque é uma empresa super antiga lá e já faz trailer desde 1960, ou em Guaraná com rolha, né? Então... Bem antes. Bem antes. Mas assim, o Touriscar é um bom trailer, também tem muita tradição. Eles são muito bem fabricados, muito bem construídos. A diferença que tem, que a gente reparou, porque antes da gente comprar, a gente deu uma fuçada. Uhum. Assim, o acabamento do Touriscar, ele é mais refinado. Né? Ele me lembrou muito aquela questão da lanche, do veleiro, né? Então, o acabamento da Touriscar é um acabamento que tem mais requinte, mais vidro, mais espelho, uma iluminação. Ele tem mais a preocupação... Estética. Não é que tem mais a preocupação estética, tem mais preocupação estética do que os Winnebago, que é um trailer mais para uso mesmo. Não sei se a durabilidade, o tipo de construção, se é melhor ou pior. Isso realmente só o tempo dirá, a gente comparando dois trailers com uso parecido depois de algum tempo. Mas essa é a nossa opinião. Né? São trailers com conceitos parecidos, mas ele tem esteticamente ele tem uma certa diferença. O Winnebago costuma ser mais alto um pouco, né? Eles têm uma cara de mais trailer para uso mais constante, talvez, mas é impressão, é só de olhar. Eu precisaria realmente bater um papo com alguém que tenha um Touriscar, né? E a gente sentar e bater um papo, qualquer dia a gente faz isso aí. Marco Antônio Mota, só queria deixar um abração a todos vocês, muita saúde e felicidades. Valeu, Marco. Obrigado. Obrigadão. Paulo Bolic, adorei todos os vídeos, parabéns. Obrigado também. A gente bota os elogios também, gente. Pode meter o pau também que a gente põe também, tá? Mas por enquanto só teve elogio. Silvana Mello, a Silvana já metralhou um monte de pergunta aí. Olá, trailerandos, gostaria de saber se quando está transportando o trailer, a caminhonete perde a estabilidade ou não tem nada a ver? Isso é com você. Não tem muito a ver, porque o trailer, é claro que a nossa experiência é com o nosso trailer, que ele tem um rodado duplo, ou seja, tem dois eixos. Isso dá uma estabilidade bem grande em relação ao trailer que está sendo puxado e ao conjunto. Né? Os rodados simples, não que eles não tenham a mesma estabilidade, até porque o eixo é deslocado, né, para fornecer essa estabilidade. Né? Então, não fica exatamente no meio, ele tem o deslocamento para poder balancear e equilibrar e dar essa estabilidade. Mas isso depende de uma série de coisas também, tipo o peso que você coloca dentro do trailer, como você organiza distribui. O peso, né, a distribuição do peso dentro do trailer, se você coloca muito peso na frente ou se você coloca... por exemplo, um monte de galão de água no fundo, ele acaba levantando, ele vai perder estabilidade, né? Então, isso também contribui, né? Mas com o uso correto dentro dos padrões normais, ele não tem muita... Não tem problema em outro, né? Eu dirijo normalmente com mais tranquilidade, sabendo que tem um trailer, as manobras são mais demoradas, mais devagar. Então não dá para você estar numa estrada e de repente você puxar para o lado para ultrapassar alguém e falar, tem um buraquinho, agora eu vou ultrapassar esse cara, que a estrada está cheia, mas dá tempo. Não dá, com o trailer é impossível. Você precisa realmente falar assim, não, eu vou ficar aqui atrás. Se houver um espaço bastante grande, com folga, com tempo suficiente, entendeu? Aí você faz. Então a estabilidade, se você dirigir, é bem tranquila, não tem nada a ver não. Pode comprar o seu trailer, a sua caminhonete aqui, ó. Você, ainda Silvana, né? Você poderia informar quais aplicativos vocês usam para pesquisar campings e pousadas? Ó, vou mostrar aqui, vou abrir para você para não ter erro. A gente usa quatro aplicativos basicamente. Macamp, o Camped, o Viva Sobre Rodas e o iOverlander. Deixa eu ver se dá para focar aqui, ó. Esses aqui, ó. Esses aqui. Tá vendo? São os que a gente usa para olhar. Eles têm
maioria das informações são as mesmas, mas eventualmente você acha um camp que tem um, não tem outro. Ou uma avaliação. É, mais alguém, avaliação. É. Então, por exemplo, o iOverlander, ele é muito antigo, muito famoso e é usado no mundo inteiro. Então, ele tem muito mais avaliações, opiniões, pessoas que vão para o camping. Ele tem locais também que não são campings, né? Que são wild campings, né? Que são postos de gasolina e locais que você pode ficar, que as pessoas têm ficado e têm a opinião deles. Ah, a vista é bonita, aqui é seguro, dá para dormir, é legal, tal, tal, tal. Então, a gente procura fuçar os quatro e quando a gente sai meio... viajando assim, normalmente a gente planeja coisas básicas, mas eventualmente a gente fala assim, ah, vamos para tal lugar que a gente não tinha planejado, ah, deixa eu ver, o que tem lá em tal lugar? Tem... E é nessas que de vez em quando a gente entra umas bobagens. Mas são esses aí. Então, a própria Silvana pergunta, já tiveram alguma decepção, tipo a estrutura não era lá essas coisas, ou a recepção não foi como esperavam? De repente um lugar mais simples, mais aconchegante, com recepção muito boa. Já. Os dois extremos, né? A gente já chegou num lugar que a gente achava que... Qual foi aqui? Mini Pantanal. Pelo nome. E nós fomos nesse Mini Pantanal justamente por a gente ter saído de um camping que tinha uma estrutura zero. Porque ele estava até colocado aqui, ligamos lá. Não, pode fazer o trailer. E foi o tal do que nós entalamos lá, né? Tinha uma Asa Verde. Isso, Asa Verde. Camping Asa Verde. Tem uns vídeos aí, só procurar que vocês acham nossa roubada, que a gente foi entalado. Aí nós fomos para esse Mini Pantanal, o Ricardo falou, tá de estepe aqui, né, Mini Pantanal, a gente achando que era uma coisa meio assim... Eu achei que ia ter uns tuiuiu de acrílico, sabe, mas, porque a gente tinha acabado de sair de uma desgrama, ficou entalado, tinha aqueles caras com capota aberta tocando funk, um do lado do outro, tocando uns funk diferentes, aquela farofa, tava horrível a situação, a gente entalou o trailer, teve que... desengatar e arrastar ele na mão. Não posso falar mal dos funkeiros, porque foram eles que ajudaram a gente a arrancar o trailer de lá. E aí a gente foi, falei, pô, Mini Pantanal? Deve ser uma desgraça. Mas nós fomos. Aí chegamos lá, assim, pense num paraíso. É lá. Então foi uma... Esse foi surpresa agradável, né? Aí surpresa desagradável já tivemos também. Então, outro camping de surpresa agradável foi, por exemplo, que ela fala da recepção também. Isso é uma coisa interessante para o seguinte, você chega nos campings, e é muito comum, principalmente aqui na região sudeste, as pessoas falam assim, vocês já tiveram aqui? Não. Ah, tá, R$250. Pô, passa a conta para você pagar à vista ou tanto. Tá, aí você paga e tá, abre o portão e se lasque. Não tem uma xerox, um papel, uma informação, olha, a gente tem lago, você pode pescar, tem pedalinho, você pode acampar ali, aqui tá tal, se o dia que se interessar a gente tem chalé, vou deixar aqui um folhetinho do camping com vocês, o celular aqui da recepção é tal, se precisar só ligar, nada, nada. Então isso tá cheio, em Itu, em Araçariguama, um monte de lugar, né, Águas da Prata. Né? Um monte de lugar que a gente, você chega e fala assim, vocês nunca tiveram aqui? Você está achando, né? Oba, né? Vai contar tudo, né? Não, nunca tiveram aqui. Ah, tá. O que é? Pesquisa? E aí você fica vendo. E, por exemplo, lá no camping No Sol, que fica em Curitiba, foi justamente o contrário. Eles deram um bombom de boas-vindas, deram um cartão, né? Tipo uma dedicatória lá, sejam bem-vindos, não sei o que, não sei o que lá. Adesivo do camping, sorriso. Fica lá em Curitiba, né? em Campo Largo, né? A região de Curitiba. Sabe que é uma coisa que não custa, um papelzinho, um bombom, um sorriso, as informações básicas do local. Então, assim, tem muito dessas coisas aí. Né? Quando a gente chega em um lugar, você espera, né? Que a pessoa vai te tratar bem, vai querer que você volte lá, né? Mas a impressão que tem. E gente tem um que nós chegamos, né? Que a gente estava voltando da nossa viagem de Capitólio, lá, se vocês quiserem ver no vídeo anterior, e o camping simplesmente não existia, né? Ele estava começando a organizar, mas já estava colocando nas redes, já estava colocando na internet, mas ele não tinha. Foi um camping que já foi o camping, depois fechou, virou pesqueiro, daí o cara comprou, arrendou, não sei, está tentando reorganizar o camping, mas não tem a menor estrutura e tal. E a gente foi lá crente também pelos aplicativos.
Então, o aplicativo tem dessas coisas, né? Você acaba achando, assim, na pior das hipóteses, daria para dormir lá. Né? Sim. Encosta no canto, fala, não tem um chuveiro, não tinha um lugar para ligar a tomada, não tinha uma chuveira, acho que até tinha. Mas parecia mais um sítio de alguém, uma casa de alguém, que você precisava ficar num canto do que realmente um canto para organizar. Bom, vamos lá. Marcos Ranulfo de Mello. Já escrevi e repito, melhor canal, o Ricardo é top. Até minha filha de 5 anos gosta de assistir. Você não falou o nome da sua filha. Oi, filha do Marcos, tudo bom? Beijo para você. Ah. Só movimenta a câmera mais lentamente para mostrar as coisas que minha mulher tem labirintite. É a segunda vez que ele reclama disso. Eu estou sabendo, viu, Marcos? É assim, depois que eu ouvi a sua reclamação, a gente tá produzindo os vídeos. Eu até me lembrei desse último vídeo que a gente fez agora, não foi para o ar ainda, estou montando. Foi de uma ida para a gente em Itu, no Camp Paineiras, logo mais vai estar aí. Eu até lembrei, eu estava fazendo um travel, você estava mexendo na câmera e falou, tem alguém que tem labirintite lá, eu fui mais devagar. Mas assim, é inevitável, eventualmente você precisa, às vezes você está na empolgação, está no momento, você quer passar isso para as pessoas, você está o tempo todo lá, enfim. Mas eu vou tentar me lembrar, viu? Você também não falou o nome da sua esposa, mas vamos lá. Um abraço aí para a família Ranulfo de Mello. Paulo Bolique, adorei todos os vídeos, parabéns, obrigado Paulo. Jaciane Lúcio de Jaboticabal, abraço para Jaboticabal, minha terra, não é minha terra, mas assim, Taquaritinga, Itápolis, Ibitinga, passei a infância nessa região aí, meus parentes, meu avô, Gina Matuzzi, fundou uma opção de jornal, tem jornal, acho que de Taquaritinga, que existe até hoje, que foi meu avô que fundou, e conheço bastante, uma região maravilhosa, adoro o interior de São Paulo. Compraram um micro mini da Itu Trailer e vão pegar no próximo dia 14 de novembro. Parabéns! Muito bem. Bom! Perguntou qual é a nossa profissão e qual será a nossa próxima aventura. Bom, eu sou advogada e... Turismóloga. Que você esquece que é, mas é formada pela USP. Pela USP. E sou professora de música. Eu estou professora de música ultimamente. As outras profissões estão um pouco de... Ela toca piano, mas ela tem vergonha, mas qualquer dia eu vou mostrar ela tocando piano, ela toca bem, está estudando jazz e tal. Eu sou, minha primeira formação é de professor de artes, eu fiz educação artística, licenciatura plena, especialização em música também, dei aula de teatro, estudei teatro um tempo, depois eu fiz pedagogia com especialização em administração escolar e orientação educacional. E a minha família tem uma escola, eu dei aula há muitos anos em muitas escolas, escolas do estado, escolas particulares, e hoje eu dirijo a escola da minha família, a nossa escola, a escola onde a Diana também trabalha, e é isso aí, estamos na área de educação, esse é o nosso karma. Jeff Ferrari, ela perguntou qual será a nossa próxima aventura, né? Jaciane Russo, qual será a nossa próxima aventura? Nós estamos planejando uma ida para o Uruguai, né? Então é rumo ao sul. Para o Uruguai. São agora, Paulo, Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Uruguai. Os caminhos a gente ainda não decidiu. Provavelmente vai ser assim, não bate e volta, mas a intenção é ir para o Uruguai, né? Conhecer o Uruguai, ficar lá, conhecer os parques, litoral, tomar uns vinhos, curtir umas parrejas. A Diana já vai comprar as berinjelas para fazer. Isso, na parrilha. Eu fico com vinho, você fica com a parrilha. Eu vou comprar carne lá mesmo. Então é isso aí. A próxima, se tudo der certo agora, no final de dezembro, comecinho de janeiro, a gente parte para o Uruguai e produz uma série de vídeos aí para vocês, com as dicas e as roubadas. Jeff Ferrari, quando voltam para Santa Catarina? Então, Jeff, provavelmente passando aí. O que a gente normalmente vai tá fazendo, assim, a gente tem o Instagram, que é o @trailerando, e ali você acha também os Instagrams particulares, o da Diana, o meu e o da Helena. O Instagram, a gente vai deixando as coisas mais online, vai dando as notícias mais em dia. Porque o vídeo, ele demora um pouquinho, a gente faz isso, viaja, depois traz o vídeo, descarrega tudo, tem que separar as cenas, tem que montar, escolher a música, ele tem sempre um delay. Quando a gente viaja, a gente fica 30 dias fora, não dá para ficar
editando durante a viagem, colocando no ar, ficar, sabe, mendigando a internet, pôs de gasolina, tá, não tem nada contra quem faz isso, eu acho legal, acho um esforço bastante bacana, mas não é a nossa praia. É, não é o nosso estilo. A gente viaja, depois com calma monta e mostra para vocês, né? É, então, a gente, para vocês ficarem a par aí da nossa viagem, dá uma olhada sempre no Instagram. E vai ser um prazer encontrar quem tiver pelo caminho aí, quem quiser encontrar a gente vai divulgar com antecedência, a vontade de estar em tal lugar, Se as pessoas estiverem perto e quiserem ir lá tomar uma cerveja com a gente, será um prazer, traga a cerveja. Viu? Não estou convidando para tomar minha cerveja. Não, a gente até cede alguma cerveja, porque a gente faz cerveja também. Mas assim, vai ser um prazer, tá? Tomar um café, uma cerveja, uma água mineral, se vocês quiserem. É, Ricardo Reis e esposa, por que vocês não sorteiam uma pessoa para fazer uma visita no trailer para que elas possam conhecer? Apenas uma ideia doida. Ô Xará, não precisa de sorteio. A gente mora em Vargem Grande. Entre em contato lá, se vocês tiverem, quem morar aqui perto, estiver passando pela região de Cotia, São Paulo, manda lá. Se a gente tiver aqui, porque a gente também vira e mexe, sai, viaja, tem compromisso. E no momento o trailer não está aqui também, né? É bom, agora não, né? Mas assim, é. Então pode ter essas intercorrências aí. Mas a gente está daqui, é só... Só vir. Só dar um contato aí e visitar. Não tem problema não, traz a cerveja. É, Igor Cesp, qual a sua opinião a respeito do trailer Jaico 145 e 154? Quer começar, Dino? Jaico. Não, como é que... Então, assim, eu acho que o Jayco, em relação ao Winnebago, por exemplo, que é a nossa referência, eles são trailers com propostas diferentes. Por quê? Os trailers da Jayco, não é pelo preço, porque eles são mais baratos, com acabamento, isso, aquilo. Eu acho um excelente trailer, muito bonito e muito legal. Eu teria um Jayco se a minha proposta não fosse fazer viagens mais longas e, eventualmente, ficar fora de câmbio. Por quê? Primeiro que o Jayco, ele tem um pé direito interno bem mais baixo, né? Que para nós é um problema. É, ele tem 1,86, né? Eu anotei aqui, 1,86, enquanto nós tem 1,95. Você pega, por exemplo, a caixa do ar-condicionado, ela fica um tanto para fora, uns 15 centímetros aí para baixo, né? Então esses 1,86 acaba virando 70, 70 e aí já... pouco, pá. Então você precisa, né? Mas assim, então assim... A questão do tamanho para a gente é uma questão determinante. Quando nós fomos escolher o trailer, a gente, primeira coisa, uma cama grande que a gente caiba com conforto. Porque para dormir espremido, dormir ruim, a gente já teve barco, já sabe como é que é o desconforto durante um determinado tempo longo. No começo tudo bem, você acha lindo, maravilhoso. Com o tempo, acaba ficando uma coisa chata, né? Então... essa questão da dimensão e tal, ela é uma coisa que determina para a gente essa diferença. É, em relação, por exemplo, à geladeira dos Jacobs, elas são aquela geladeira pequena, tipo frigobar. Ele é dimensionado para você ficar num camping, não para você sair e fazer mais do que uma noite fora. É, a capacidade de água dele é menor, a capacidade de armazenamento... É, a capacidade de água, por exemplo, são 38 litros só do Jayco. 38 litros é muito pouca água se você pensar em ficar fora de camping, né? Dá, sei lá, dois banhos de gato aí, né? Rápido. Mais cozinhar, sem mais... a filha lavar cabelo. Sem a mulher lavar cabelo. Se você dá uma descarga, você acabou. Então, assim, é um outro conceito, é um trailer para você ir, sair e ficar num local que tem uma infraestrutura para te cobrir. Agora, é um trailer extremamente bem acabado, eu gostei, só para mim, particularmente, eu achei um pouco escuro, né? Os modelos que vieram são um pouco escuros, mas é questão de gosto. Mas eu achei bem legal a distribuição. Dá uma entrada lá no site da Itu Trailer, quem tiver curiosidade, tem todas as plantas, as medidas... as informações técnicas, dá para comparar não só o 145 e o 154, como também com os Winnebago e outras coisas. É, inclusive o banheiro dele é maior do que o nosso. É, Mas a gente preferiu um espaço maior de convivência do que o do banheiro. É. Então assim, eu acho que são conceitos diferentes, né? Mas eu teria, se fosse o caso, se eu não
fosse para ah, não vou fazer viagem longa, vou só ficar indo no fim de semana e tal, eu teria um Jacob sem a menor sombra de dúvida. Roberto Roberto Gea. Você trocaria o trailer em um motorhome hoje, depois de ter experimentado por várias viagens? Qual a opinião de vocês? Abraço, sou fã de vocês. Aí a Nayara Swarovski, que é uma das inscritas mais antigas, a Nayara, abraço, Nayara, beijo, disse que estava curiosa para essa resposta. Roberto, trocaria, Diana? Não. O trailer no motorhome? Eu não trocaria. Porque o trailer dá uma mobilidade maior para a gente, né? Ela... Você larga o trailer lá, pega a caminhonete, vai para lá, vai para cá. Então, só um parênteses aqui. A Daniela e o Rubens de Curitiba também perguntaram, até deixei junto. Né? Eu vou ler a deles aqui. Eu e meu marido adoramos seus vídeos. Obrigado. Até já comentei que fomos para Pomerode e seguimos todas as suas dicas. Eu espero que tenha comido aquele joelho de porco defumado maravilhoso. E as cervejas artesanais maravilhosas. Ô, saudade de Pomerode. Eu acho que a gente passa por Pomerode. Vou passar, né? Vou passar por Pomerode quando descer. Só para fazer uma boquinha. Faz um tempo que queremos comprar um trailer, mas estamos com muitas dúvidas, pois vemos vantagens tanto no trailer como no motorhome. Gostaríamos de sua opinião. Saúde e sucesso para vocês. Obrigado, Daniel e Rubens. Um beijo para vocês e até Curitiba. Então, tem algumas coisas que a gente considerou que, primeiro, é essa coisa da mobilidade. Segundo, você ter um motorhome, você vai usar para viajar e depois você faz o que com ele? Vai guardar aonde? E ele fica imobilizado e é um capital considerável, porque o motorhome é um caminhão, né? Ele entra tanto IPVA de caminhão, ele entra com... Dependendo do tamanho, tem que ter uma outra carta para dirigir, exatamente. Longe. Eu dei uma olhada... Que assim, para você ter o mesmo conforto que você tem no espaço que a gente tem no trailer, e olha que o nosso trailer é um dos menores que tem, né? Num motorhome, você precisa no mínimo de um motorhome que hoje estaria custando aí 500 mil reais, 300, 400 mil reais usado. Dá uma olhada na internet, entra no Mercado Livre, dá uma olhada na dimensão, no tamanho. Nas Sprinters, né? esses motorhomes um pouco menores, você acha um pouco mais barato. Mas para você ter o conforto e o que a gente tem, o tamanho que a gente tem no nosso trailer, os motorhomes são muito caros, você vai ter que comprar coisa usada, vai ter que comprar ônibus, micro-ônibus de 2000 para baixo, 96, 98, para pagar. Hoje, o nosso trailer hoje, Minibag zero, ele está custando 160 mil reais hoje. Uma caminhonete 150, vai, vamos arredondar para 300 mil reais. Com 300 mil reais você não compra um motorhome novo do tamanho que a gente tem disponível. Então, eu acho que assim, se tem grana sobrando, ou né, se tiver uma grana a mais, tudo bem, eu acho que dá para ter um motorhome, mas eu acho que também é outro conceito. É aquela coisa, eu vou passar a minha vida viajando. Eu vou passar mais tempo na estrada do que em casa. Aí, eu acho que aí tudo bem, é um outro conceito. Aí você vai ter talvez um motorhome bem maior, que você tenha mais conforto ainda. Mas aquela história que a Diana falou, você vai ter uma dificuldade, e a gente já viu isso, né? O cara assim, quem vai para a cidade, traz água mineral, traz no supermercado que entrega, porque senão o cara tem que recolher todo o acampamento, prender todas as coisas lá dentro dos armários, que abre tudo, bagunça tudo, para ir até a cidade sem lugar para estacionar, ruim de manobrar, se pega um supermercado, não tem como enfiar dentro do estacionamento, manobrar nas ruazinhas estreitas da cidade. Ou apela para moto e bicicleta. Ou apela para moto e bicicleta, mas dependendo da distância também não é confortável. Uma outra desvantagem que eu vejo é o imobilizado, como a Diana falou. Você tem, eu estaciono meu trailer, pego a caminhonete e vou para o meu trabalho todo dia. Eu uso como carro da família. Vai para o supermercado, vai passear, vou trabalhar, eu uso o carro. Se eu tiver que gastar esse dinheiro só no motorhome e deixar ele parado, não vejo, né? Para mim, é uma grana que eu não tenho para deixar parado nesse momento da minha vida. Quem sabe, daqui a uns anos, se cair do céu algum dinheiro, eu possa ter. Agora, por outro lado, você tem, nos grandes motorhomes, né, não nessas Sprinter mais adaptadas, esses furgão, e aí eu acho que não valeria a pena, porque é muito, muito perto, muito espremido, corredorzinho, você tem que ficar adaptando uma série de coisas,
Essa é uma outra questão, né? Eles não são fabricados para isso, né? A maioria é adaptado para. Então vai rasgar lata, vai fazer buraco, vai passar um fio não sei aonde, você não sabe onde é que é. E ele não foi fabricado para ser usado daquela maneira. Foi pego da fábrica para ser adaptado. Alguns até são, eu acho, né? Mas a maioria não. É adaptação em cima de um veículo produzido em série para carga. Né? Então, teria que ser um grande motorhome para a gente poder, talvez, optar e trocar o trailer. Né? E a gente, nesse momento da nossa vida, estamos super adaptados e gostamos do trailer. Né? Do modo trailer. O que mais? Silvana Mello, outra vez, eu só separei sua pergunta, Silvana, porque eu separei por tema, né? Ela falou, alguma vez já cogitaram a possibilidade de motorhome? Então, tá respondido aí, Silvana. A gente, nesse momento, não. Talvez no futuro, quem sabe, existem motorhomes, entrei num da Santo Inácio lá, quando a gente tava... Nossa, de motorhome de R$600.000, é um apartamento em cima de roda. Meu, vai dirigir aqui, vai dobrar uma esquina, uma cidadezinha lá. É complicado, né? Se eu morasse a bordo, tivesse todo o tempo do mundo, se eu fosse embora pro Brasil, fosse para Goiás, você passa aquele perrengue momentâneo na cidade e depois... Tem gente que arrasta o carro, né? Faz o contrário, engata o carro no ônibus, no motorhome grande e arrasta o carro atrás. É uma possibilidade. Tem gente que tem moto, anda de moto. Eu, particularmente, prefiro distância da moto. Wilson da CBR 650F. Deve ser uma motona, né? Deve. Fala Wilson, tudo bem? Parabéns por mais um vídeo maravilhoso de assistir. Quero pedir a vocês fazer um vídeo contando a história de vocês, como tudo começou, de onde veio a ideia de comprar um trailer. Qual a profissão de vocês? Seria muito bom saber mais um pouco da história de vocês. Abraço, que Deus abençoe vocês e que livre do mal nas estradas. Valeu, trailerando. Sou de Iguatu, Ceará, cidade mais quente do Brasil. Aê, Iguatu, Ceará! Um abraço, Ceará. Espero que as manchas de óleo não tenham chegado aí. Obrigado, o Wilson, da CBR, pela audiência, por estar com a gente. É assim, a gente está devendo esse vídeo faz tempo já. E a gente já tem até material do tempo que a gente velejava, que ela ainda era pequena, como tudo começou. Falta... vergonha na cara. Mas, ia falar, falta tempo, não. Não, não. Tempo, até falta, mas assim, tempo a gente arruma, né? Falta vergonha na cara. A gente vai fazer esse vídeo aí, promessa, já te prometi, eu respondi esse recado que você mandou. E tô respondendo agora o compromisso público oficial. Eu vou fazer um vídeo, a gente vai mostrar como é que começou essa história do trailer, o que a gente fazia antes, um pouco do nosso dia a dia, tá bom? É isso aí. Acho que é isso, né, Diana? Já deu bastante tempo. Vamos encerrar, senão essa DED vai ficar grande para Dedel. Dedel, né? E Diana tá me cutucando aqui. Ela não gosta que eu faça piada sem graça. E é isso aí. Então, curta aí os nossos vídeos. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Segue a gente lá no Instagram. Tem o Instagram do Trailerando por aí, que é @trailerando. Tem o da Helena, que é @Helena_Amatucci, com dois C's, AMATUCCI, que é o meu sobrenome. Tem @RicardoAmatucci, tudo junto, que é o meu. A Diana, @DianaMel33. E a Helena tem um que é só de fotos, que ela gosta de fotografar. Tem o Lele Fotos, @Lele, L-E-L-E, _, fotos com PH, PHOTOS, @Lele Fotos. É isso aí, se você tiver alguma curiosidade, vai mandando as perguntas. Achei que ia bater a porta, porque está um ventão lá fora, a gente está gravando, tem uma porta-balcão aqui, mas ela não chegou a bater. Parou antes, achei que fiz um barulhão. É isso aí, a gente se vê no próximo vídeo, né? É isso aí. A gente se vê... Trailerando. Por aí. Tchau.